Quem ronca não vê bronca nessa jossa. Eita, Adelson Carvalho Agro, um abraço pra você que se liga aqui no nosso canal diariamente, um abração, hein? Olha, continue mandando sua mensagem de onde você fala aí no interior da Bahia, na capital baiana, região metropolitana, fora da Bahia, fora do Brasil. Um abração para você que acompanha o nosso canal, para você que se inscreveu no nosso canal, para você que vai se inscrever agora. Deixe seu comentário com respeito aqui que a gente vai estar se falando sempre. E o cardápio de hoje, rápido e caceteiro. E aí? Tarcísio de Freitas, governador bem avaliado em São Paulo. Olhe bem, Tarcísio de Freitas, apesar de ser muito ligado ao ex-presidente Jair Bolsonaro, ele não é do PL, ele é do Republicanos. Tarcísio de Freitas, governador de São Paulo, muito bem avaliado, né? Que pode ser reeleito governador de São Paulo em 2026. Muita gente está dizendo que ele não vai ser candidato à presidência da República. Eu também observo pelo lado seguinte: a eleição dele em São Paulo é muito mais garantida, o que seria a reeleição dele como governador de São Paulo, muito mais garantida do que uma candidatura à presidência da República, vista por alguns como uma aventura, né? Mas, né, o nome dele circula muito bem aí na direita, podendo ser candidato à presidência da República, como o candidato da direita, que até integrantes da esquerda respeitam ele e têm medo dele, tem medo do potencial político aí do governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas. E Lúcio, hein? Lúcio fazendo barulho, continua causando aí polêmica. A entrevista de Lúcio Vieira Lima comigo, Adelson Carvalho, na Rádio Sociedade da Bahia, quando ele disse que o ministro Rui Costa, ex-governador da Bahia, vai ser candidato a deputado federal, né? Que Ângelo Magalhães, ou que o senador Ângelo Coronel vai ser candidato à reeleição, né? Um abraço, Ângelo Magalhães Neto, homem da iluminação pública em Salvador. Que Ângelo Coronel vai ser candidato à reeleição e que o Rui Costa vai ser candidato a deputado federal. É o que eu não acredito, mas ele trouxe essa polêmica que inclusive causou muito barulho aí no PT e partidos aliados. Neto sem opção, alguns dizem que Neto, se Tarcísio for candidato a presidente, que Neto pode ser candidato a vice. Outros já dizem que não, que ele está sem opção. E o próprio Lúcio Vieira Lima está dizendo por aí, inclusive na entrevista comigo, que Neto não vai ser candidato a governador. Imagine que parafernália, hein? E União Brasil, desembarcando do governo federal e pedindo a exoneração dos seus filiados. Quem tiver cargo no governo federal tem que entregar rapidamente aí cargos no governo federal. Parafernália generalizada. O homem polêmico faz o povo pensar. Eu não conheço um frouxo vencedor. Quem ronca não vê bronca nessa jossa. Acesse horadobico.com, site sem frescuras da Bahia. Vai lá, tá? Um abraço aí para a agricultura familiar da Bahia, firme e forte. Um abraço para você que está com a gente aí, né, com plantação de algodão, né? A IBA, Associação dos Irrigantes da Bahia, e a BAPA, Associação Baiana dos Produtores de Algodão. A Bahia, que é fortíssima na produção de algodão, segundo estado maior produtor de algodão do Brasil, né? O Mato Grosso é em primeiro lugar, a Bahia é segundo. Porém, na qualidade, a Bahia aparece em primeiro lugar. Quem ronca não vê bronca nessa jossa. Agradeço a você aqui comigo, Adelson Carvalho, no nosso canal, Adelson Carvalho Agro, com esse bate-papo aqui maravilhoso e sadio. Valeu! Horadobico.com, o site sem frescura da Bahia. Acesse e fique sabendo de tudo. Fui!